Olá, amigos e amigas do meu canal, sejam todos bem-vindos. Estou aqui para trazer para vocês a última atualização da enquete do sétimo paredão do BBB 21. Quem você quer eliminar hoje, nessa terça-feira, dia 16 de março do BBB 21? Projota, Pocah ou Thaís? Deixe o um comentário que eu vou dar um coraçãozinho para você. Aproveite e me conte de qual cidade você está votando e assistindo o BBB 21. Vamos conferir agora mesmo, pessoal. Confira agora mesmo, porque aqui é rápido, rapidinho, hein? Só para deixar para vocês aqui o resultado da enquete. Olha só, em primeiro lugar continua Projota e sua rejeição subiu mais ainda, hein? Ele está com 87,24% dos votos. Na segunda posição aparece Thaís, que diminuiu, hein? Está com 9,78% dos votos de rejeição. E na terceira posição aparece Pocah, que também diminuiu, está com 2,98% dos votos de rejeição. E de acordo com a enquete da UOL, quem vai sair hoje do BBB 21 é ele, o Projota, está com 87,24%. Continue votando no G-Show, que essa porcentagem ela pode aumentar e pode até chegar a 90% de rejeição aí sobre o Projota. Fique ligadinho no canal, inscreva-se, ative as notificações e te vejo no próximo vídeo. Fui!